Lor Timor Leste nara ba mundo internasional hane sa mehe Timor Wanian tamba domin tomak nebe Timor Wan ide ide iha bania raidoben. Semplis de Deus nu dar exemplo ide ba Timor Leste nia wang hotu. Liu liu, estudante sira, un insa atu hamor in Timor Leste nia naran. Relacion asunto ne, equipa ziemen prepara un reportaje nida. Tu irmai e te acompanha motuke. A educação é a arma mais poderosa que você pode usar para mudar o mundo. Idane maklefuang husi Nelson Mandela. Babain evamos hatete. Timoroang laos lamatenek. Maybe persisa apoio nebediak. Oheng amise hatudu baita botsira estudante Timoroang ida nebe hamoring ona Timor Leste nenara iha mundu honinia matenek. Hanesa Estado Demokratiko nebe garante edukasaun ho kualidade ba ema hotu Timor Leste mos ia obrigasaun konstitusional atu fornese edukasaun ho kualidade ba sidadan hotu nebe lahare ba sirania zeneru kondisaun ekonomia no fiziku no mos lahare baliang. Artigo 50 resincia Constituição RDTLI sai base legal ba Estado atu fornese edukasaun nebe hanesan ba ema hotu. Convenção Direito Labarik Nian Artigo 20 Resincia Alinha C nebe hatete katak labarik ia direito fundamental atu hetang edukasaun nomos sai base legal ba komunidade internasional sira atu defende labarik sira hotu ni direito ba edukasaun. Qualidade e educação afeta tebes ba proseso transformação nação ho sociedade ida tamba performansia setor publiku, privadu, sosiedade sivil, no universitariu, depende ba kualidade rekursu umanu. No kualidade rekursu umanu diak mai husi edukasaun ida nebe diak, o kualidade no efetivu, tamba kualidade edukasaun ida diak, sesukat husi produtu edukasaun nebe diak, iha matenek, habilidade, valor ética ho moral no hahalo diak. Maski kualidade edukasaun iha Timor Leste recentemente sa kestaun ba ema barak, signifika katak kualidade edukasaun iha Timor Leste ki tebes. Simplício Nunze Fretalino de Deus, aluno sétimo ano, usa Escola Portuguesa Rui Sinati Dili, consegue Loreona Timor Leste ba ia mundo internacional. Saya nesang manang naim ba terceiro lugar mais rápido entre estudante Rihung 50 Racing Rua atus Rua Sianulu ia concurso Super Tematic International Mental Match Competition ba edição Sanulu Racing Neng Simplício de Deus Mos haturona Timor Leste ba quarto lugar entre na São Rua Nulo, neve participa e a concurso, né? Eu sou aluno do EPD, tenho 13 anos, vou passar para o 8º ano e moro em Barbite. Timor-Leste está no 4º lugar, mas não fui eu que coloquei Timor-Leste em 4º lugar. Os alunos do EPD, a mais, não sou eu que participo nesta competição, eles também puseram Timor em 4º lugar. Não sou eu, mas por causa deles também. Tenho carta, tenho também as cartas de Super Tematic, tenho também uma aplicação no meu telemóvel para jogar e é só treinar. Sim. Muitas vezes as dificuldades só tenho uma, foi a internet, porque é muito lenta aqui nesta escola e eu acho que outros países têm melhores internet do que o nosso. Eu participei na competição do Super Tematic desde não sei, eu acho que quando eu tive 8 anos e depois continuei a participar até este ano. Mas temos de responder rápido para conseguir ultrapassar os outros. Os professores dão acesso aos computadores para podermos treinar e também ajudam-nos nas aulas para treinar também. Não é obrigatório, é voluntariamente eu quis participar nesta competição.
primeiro eles escolhem as pessoas que querem participar. Depois fazem um teste para escolher as pessoas que querem participar. Este teste é só para uma turma. Depois fazem teste entre as turmas do mesmo ano. E as turmas do mesmo ano são três que vão passar para competir com o mundo inteiro. Responder rapidamente. Sim. Primeiro é só memorizar, fazer somas e subtrações, multiplicações e divisões, treinar em casa e na escola também. E depois, quando chegar o dia para competir, é só responder todas facilmente. Além de gostar de estudar matéria escolar, Simplício Mons gosta de ler livro e dané, halo Simplício e a Mehi Barak nebe nihakara atinsi. E quando chego em casa, eu guardo os meus livros, eu fui tomar um banho e depois eu primeiro fiz os TPCs e depois fui estudar a matéria que vai sair amanhã. Aqui os meus pais não deixam sair de casa, só deixam sair para a casa da minha tia, que é ali à frente, mas não deixam-me como andar na estrada sozinho, não. Os meus pais não deixam sair sozinho. Não é como obrigatório, mas é divertido. Temos que estudar mesmo, mas não faça isso com muita tentação e como temos que estudar, não. Faça com... estuda enquanto faz uma coisa que gostas. Isso vai fazer estudar durante muito tempo e você não vai sentir nada. Eu não tenho atividades extras, eu não tenho cursos, não, mas quando eu era pequeno, fui treinar em GMT um pouco, mas depois o meu pai ficou doente e tive que parar. Que contam histórias, mas gosto de ler aquelas das ciências, sobre ciências, aquelas que como ensinam os factos sobre a natureza, sobre astronomia e isso. Sim, quando era pequeno queria ser astronauta, mas agora já não sei. Muitas coisas que quero ser. Para o ano eu vou tentar mais, vou esforçar mais para conseguir alcançar o primeiro lugar. Nudar ong mani ikung Simplício de Deus ia talento nebe diferente husi nebing no maung sera. Simplício ne inang Maria Joana Magali Hatuir, Simplício de Deus, hanesa oang no estudante ida nebe gosta estuda, badina sao trabalho escola, no sempre esforço ang ho di comprende di dia konaba materia sa ida magnia aprende. Maski dadang ne Simplício ne amang ne be akompanya husine inang halal tratamento i hospital Glen Angeles Kuala Lumpur Malaysia, mai be hanesa inang amang contente no orgulho bayira simo informasaun konaba prestasaun ne be Simplício hetang. Hanesa inang amang ami senti contente no orgulho ba Simplício ne prestasaun ne be hetang terceiro lugar mais rápido. E a competição cálculo matemática super matemática mundial houve participantes 52.290 estudantes nebe Simplício de Timor-Leste sai quatro lugares e a mundo Juan ida ikus ou iku mak Simplício num zé fratelino de Deus agora se pro escolar quedas ami começa a rei a capacidade a tu responde ou resolve disciplina no atividade escolar Nia hoti dia. Simplício Mons tama ia quadro da honra Escola Portuguesa Rui Sinati. Para meu pai e minha mãe, claro que vou dar-vos um pouco triste. E um time muito feliz, mas também triste porque vocês não estão aqui quando recebi este prêmio. Espero que vocês estejam ao meu lado. Os meus irmãos estão em Portugal, tenho três irmãos em Portugal. Eu acho que o dinheiro vão todos para elas, porque elas também estão a estudar lá. Concurso Super Thematic International Mental Match Competition né? Realiza Tinan-Tinan no competição Batinang Dané, no dar competição Badatoluk Niang nebe Escola Portuguesa Dili participa ba.
Diretor EPD Acacio de Brito HTT, Simplício de Deus, no da estudante Ida, usa a escola portuguesa dele, nebe reta um valor diaclio entre estudante internacional, nebe participa e a concurso refere. No caso concreto, o Simplício ficou em terceiro lugar e Timor ficou em quarto, dada a pontuação que tivemos. E não ficamos em primeiro lugar, como eu disse na altura, porque a resposta era com a internet e a internet, como sabemos, ainda funciona de forma menos correta aqui em Timor. Mesmo assim, o Simplício conseguiu responder de forma que tinha muito a ver com o cálculo matemático, com a capacidade de tempo de resposta, e mesmo assim conseguimos ter, de facto, um belíssimo resultado. Diz bem, colocamos o Simplício, colocamos Timor, como tem no mapa, como tem acontecido de forma reiterada. Por exemplo, nas escolas portuguesas no estrangeiro, do segundo ano consecutivo, nós ficamos no ranking, e o ranking vale o que vale, nós ficamos em segundo lugar, sendo certo que a escola que ficou em primeiro lugar é Macau. E com resultados referentes à avaliação externa que é feita, que são os exames. É evidente que este trabalho tem sido feito, está a ser feito, muito se deve aos professores, com certeza aos pais e aos próprios alunos e à sua capacitação para levar aquilo que é a bom porto, que é a melhor qualificação dos alunos para melhor poderem servir Portugal, Timor e o mundo. A escola é uma instituição formal que precisa de aluno a estudar, que precisa de atene, a tunia bela hanoi, a tene hanoi los, ho iha habilidade. E a escola professor Sira no aluno, aluno no aluno, e a relação educativa a tu compreende mundo nelalau no nia desenvolvimento. Atividade e a escola tulung estudante a tu sai disciplinado no a sai profissionalismo e a área nebe Sira focaleu. Hareba prestação nebe Simplício de Deus iha, saia nessa motivação ida ba estudante Siracelo, a tua cara aprende liutang conaba matemática. Tu iraunha sentimento ao acarac, acarac dunem tamba, ao acarac gloria escola, tintre agosto neba uen de liu ba nação Timor. Daluruma minha soro e a escola pública, sala barak malato, am dalam rumus ijame besiko na mestri barak malatama da ami lakon materia barak usu ba governo atu fasilidade me ami skola publiku liliu ba internet atu nune ami materia ne be araska kara ambele buka ya internet atu nune be fasili ema ide kidak honia kapasidade la nesa ho ema seluk papel educador Sira atu motiva estudante Sira bela estuda ho efetivo ho de eleva Sirania qualidade pessoal. Além de ne precisamos contribuição ho si inang amang ba processo aprendizagem cada estudante Sira. Educação ho si inang amang fator primeiro ho de forma caráter o an Sirania. Se ita compara ho escola pública Sira, lavai siramos hotu tu ya kapasidade ita ting kata emede da ki han ni kapasidade pessoal ni IQ pessoal ora atu to han san simplisu persija prosesu ida ne persija prosesu ida prosesu mo saida apoyo oportunidade apoyo husinebe husinan aman hahu kesusiki tobot husinya aprende husiki tobot fasilidade nem mesmo que acompanha nem nem todo o sinibane completo. Agora então, ainda não mancira, mas tem que ser nem bem lá vai ser aí a escola pública, se rebalamos ainda somos sira, ainda somos sonia. Agora oportunidade de oportunidade o apoio nem muita precisa. A tunia sai nessa nem simples, sira bem sai nessa simples. Se a tu comparo a ser sira, e a nós, varamos com a capacidade. Mai be fakak buat barang khusyita. Sama sira. E ma sira ba sai ba be han atan salawar ki simpliso ne. Ita tin se doro. Ya, doro ida ma. Por sora be da turba ka. Iskola ida ni ala be de amamara. Ni nura profesor ni atin se as de profundar. O desenvolvimento educativo na awadu. Ida ne principal. Segundo, atenção do estado.
Buat tidak ke halu ita be minus ita ni kursus minus be anu sa la kumpren ya sesturan ni la kumpar ke ko ni primero anto sesturan ni abi bit man ina hal tu sturan kala sturan amber ha basi bi hala ba man yo sturan mis atu hetan be sera han sa la bar hetan ni susar itu han tama sai la tama ite ita mak be la sa be pasibu Nebe ni nebe regra los mane. Nia toi be sistuar ni ti exami nacional. Tam exami nacional be preescolar ne to preprimario ne. Ne bo tinar ala be se doron, doron la varina sela. Nia la con kanine ai pa o se la istura tena. Agora la ja, so sempre me ja exami, Non uano. Nem ta se. Alo te metu ri ne la te hola usni be. Além de nemos, precisa e atenção máximo russi governo. Ba facilidade e a escola sira, liu-liu escola público. Sim, ao sugerir ba governo, liu Ministério da Educação, atu bele cari, ba governo, primeiro liu, orçamento ba educação, tem que hasai bot liu tan. Orçamento da educação, tinantina, La bela rete marca 3%, o Ministério 7%, 10% de dança negra, lutando chinês, nem para governo, o Ministério da Educação, bela, cria facilidade de ser completo e a fato em tudo, lhe a escola pública, será? Para, e também há o atendimento de acaba alunos, será o dia. Mas quando na fato ainda nem, Segundo, livros manuais sira, lavar sira laia livros. Lavar sira laia livros, subsente a tudo que uma tu aprende. Laia. Terceiro, lavar sira laia meios a tu aprende mesa ira canal média sira. Por exemplo, lavar sira loca internet, aprende mais bahasa indonesia. Nha labe le kuliah português, ya aula português. Mas se calhar o que televisão, a maioria ali, mas que aprende a bahasa indonesia. Então, não sabe? Estado, mas tem atenção para o professor tirar a minha idade. Eu, Hanoura, começo em 73, estou em Loura. O lugar animado que teve, está por isso aí, jovem. Agora, na idade, sinto que vou tudo, vai estar passando. Então, o Estado tem que preparar recursos de bem aqui, jovem, tira para ver me trocar. Liang sai fator importante ba sociedade e a nação ida. E a Constituição RDTL, artigo 198 hato katak, liang oficial mak tetum ho português. Tambane precisa capacita mestra no mestre sira, kona ba liang tamba consequência ba estudante sira, se la hatene liang ida diak, se ba hira mestre no mestre barak mos, la hatene liang ida diak. Além de ne, mestre no mestre sira mos, tem que ia vontade máximo, hodi encoraja estudante sira, no badinas acompanha ciência mundial, no adapta tecnologia moderna. Importante mos ia colaboração entre mestre, mestra sira, ho inang amang, o insa fu apoio ba estudante sira, atu continua hetan edukasau, ho di labele hari umakain sedu ho otas nurak. Maneira, método sira transmite conhecimento, né? Precisa hasai. Professor sira maior de Timor-Leste, né? Ia conhecimento ba sira na matéria ideida. Dia. La matéria glimas, bahau considera ne dia. Conhecimento dia. Mas bem, se o problema é a pedagogia, o ensino transmite se o conhecimento não vai estudante se o conhecimento não ia, por exemplo, matemática básica, né, satu tambah um mais um dois, né, se lá muda tu agora, né, pelo tempo do nesse se aprende, mas se agora se muda, né, o conhecimento não se ia, mas bem, a transmite, né, é difícil, e tem problema ru, transmite difícil também ter ia problema conhecimento ba computador, internet, e da selo com a ba língua Tinha ruang dulu kita aprende português, tu nunca compreende português, até língua hatni, e da mesti kita la domina, te tu ngerti kuliah ruang ruang, português ruang ruang, agar bahasa Indonesia, terus afinal kita latih bahasa Indonesia. Antara itu komplikado, kita la fokus, atau konsentrasi ya língua itu, pada depois kita duduk proses lalu.
Nah, Indonesia saya difficulty basira at transmit. Lawas proses pelaksanaan. Dalam dia lima formasi sirkan pedagogia, tambah dia lawas remati ya edukasi universitas. Sira balu ulu telekomunikasi, balu ulu sains politika, etc. etc. Ini memang saya profesor. Entah si rekomendasi itu ni mas persis saat yang itu, mebe nafatin emfasia bah konsumen utilisasi instrumen itu sir, hari beli transmit, ia manera lalais, manera nebe mak atraktif, manera nebe mak efektif, hari beli nasi transir bela perlu itu dia. Memester sir ni saya itakar saya servidor ko, itakar kita bapa saya perhati, kami memester ni emak kanorin emak pesa primer menteru, emak primer menteru ni emak kanorin, emak waktu tu ni memester ni husi kami, mebe emak saya pernega. Amin. Pulut saya kara kita ni liafuan dan lau kontinuan fatin, maknanya tinggi preparasi ni sernian. Aumentasi ni konsumen tu setempu ba tempu. Label harus sih misteri orang, ni berhati nampak tu tu. Sedau tempu uluk sin, tinang kontuk sin, mabe tinang agora different tu tinang kontuk. Tapi ni konsumen tu ni mak tinggi tinggi kontinua upgrade, aumenta. Labele para agora formação se lembra mesmo que em Fornep4 lhes me através Ministério da Educação através de Fornep4 na formação geral também também Ministério da Educação área assunto educação geral área professores que todo todo lá se ida por ida professores se lembra que sentir lá é conhecimento ou que sentir de algo precisa aprender tá aprende Ministério para cá no escola ia fatin itu tu ia Timor larnya barak mesti barak bahasa kuliah di IT universitas mesti barak ulu kuarta kelas tina agora diploma tresona agora baru lisensiatura entah mesti sirah karak laku itu beri kesinian mana bah tapi ini adalah sabgera sama Ministeri Edukasi awal ni Ministeri Edukasi mesti persis awal aplika sertifikasi sama profesor sirah ni memang atau handori ni be aumenta fasilidade aumenta profesor matenek ne principal atu hasai tin kualidade edukasa atu atulung itine estudantsira bela prende o portuan ne bemediak maybe atu heta nomor 1 nomor 2 ia mundu ne fila fale ba emai de den motivasa estudant ide de ka mestri de den motivasa ide de ne nia a vontade atu prende nebe har saudi matene relativa no nia diferente entre emai de o meselu amnisus amisuzera ba governo primeiro cria escola ida nebe com qualidade, mas be que tá lua cata, governo ajuda a lula, cusi ida nem uma lara, ida nem uma caim, mas ina na mansira, a tu controla o ansira, mas escola tu filha mais uma, pelo menos se a filha mais uma ina na mansu sonetic ba o ansira, hoje ime aprende saída e a escola, a bela cusi o ansira Ali Madrid e Estrada, utiliza telemóvel, tuir sira ni hakara, ne duni, mai ita hotu hamutu. Contribui va educação no formação recurso humano e a Timor-Leste. Desenvolvimento na san ida depende ba recurso humano e ma ida e a nirai nasi. Simplício Nunzio Fratelino de Deus, o anjo se aman Simplício Celestino de Deus, no Inan Maria Joana Magali da Silva e Freitas Soares. Simplício Nunzio Fratelino de Deus, minha aman Simplício Celestino de Deus, no dar sobrevivente ida, o se massacre Santa Cruz, 12 de novembro e atinan, reunida a tosia se anulo recém ida, nebe mores ho trauma, tamba retan torturação físico, tamba netilum rua, retan coa o se militar Indonésia e a tempo naba. Simplício Nunze Fratelino de Deus, Hanessa Oang Mane Ikus, o Simon Alin Nenhat, composto o se feto rua, Mane Nenrua Hanessa, Simplícia Deutério de Deus, Fretaliana Gurubato Aquiles de Deus, Simplício Naikei Frederico de Deus. Informação nebe GMN acessa Simplício Nunze Fratelino de Deus participa o concurso Super Thematic International Mental Match Competition ba edição Sanulo Racing Nengne durante Fulan Tolu, Hahu ia Fulan Março, to Fulan Maio Tina Idane, no Simplício Hahu tuir concurso ne, desde se ia segundo ano no concurso Idane,
nudar konkursu badaneng nebe simplisiu partisipa. Konkursu super tematik hanesa jogo edukativo ida nebe relaciona ho estimulação mental. Jogo refere utilize ya contexto escolar desde tina de un rua lima nebe usa ho de motiva aluno sira ia primeiro, segundo, no terceiro ciclo. Edáctica hanesa empresa marca ida Rússia Portugal no representante exclusiva ba jogo super tematic no empresa Nemos concentra atividade selo ba criação produto selo desenvolvimento conectivo no organiza competição escolar será. Prêmio Nebe Simplício reta e a posição hanesa em terceiro lugar e a concurso refere hanesa Diploma Reconhecimento e Campeonato Super Tematik Cálculo Mental Tinang Riung Rua Runulu Reseng Ida No Medalha Ida Nebe Sesimu Ia Fulang Setembro Oing Mai. Além de ne, Governo Timor-Leste Mos reconhece Simplício Nunze Fretalino de Deus Nia Prestação Rofo Prêmio Osa Montante Dólar Americano Riung Sanulu No oferecemos osa montante dólar americano Riung Rua ba Escola Portuguesa Ruisinati. Responsabilidade Educativa Moruan Sira hanesa serviço toda ida ba nação idane. Itahotu ta fier ba Ministério Educação Juventude no Desporto atu halau knar idane. Atu amor estan geração fonte Timor-Leste seluk hanesa simplício no ne colega Sira belheta oportunidade atu amor in Timor-Leste nenarang ba mundo lihusi sirania habilidade no kapasidade intelektual. Equipa cobertura GMN.